comemoração lor um consulta popular badala no Lourenço em Lima, encoraja a geração fungir atuamente em patriotismo no nacionalismo. E a cerimônia comemoração loron consulta popular 30 de agosto badala ronu Lourenço em Lima, secretário de Estado de Ensino Secundário Geral do Ensino Técnico Vocacional Domingos Lopes comemora a comunidade Sira e o posto administrativo Atolia B, município Hermera. A foi em cerimônia secretário de Estado Domingos Lopes Ateten, loron consulta popular no dar loron nebe atu lembra ricas timoruan Sira nebe ho atembrani o de Hili Ukunrasikan, Liuhusi e Sira Nyavotu. Também em Uhusu Bazeração Fonsira, atubele Hametin Liutan Espírito Patriotismo no Nacionalismo, o de desenvolve nação Timor-Leste. Tuir mensagem de mesma que se ensinou pelo ministro, que até povo maquerói, povo maquilutador. Também da mesma que Liliu Bahone Jovem Sira, de mesma idade se anexamos ao. Loron de mesma que teve a reflexão. Reflexão da Bahia, que até luta pela libertação de Nenê, Naruk Tetebes. E com esse resultado, ia de 30 de agosto de 99, Liuba. Liu Rossi, e tinha votos, não vemos que está exerce e centro de votação e da IDAC, tu e com esse resultado, né? Da maneira que nós jovem, Liuba jovem, tu disse, ia postura, né? Mas está rodando cura, mete nacionalismo, no patriotismo, e tem dizer que ele foi, para tu, né? E está até que vai sair, mas está tu ralo e a raída, né? Até que vai história, até que vai passado, Batir Nhoto, sai referência botida de Liuba Jovem Sira. Jovem Mac sai a irimba nação, precisa, jovem Mac tem que estudar dia, sai jovem de Bemac dia tun, para tornar a Ambarua, geração continua, ou geração tua Sira, remata ona, ou Sira descansa ona, entrega ona por erba, jovem geração Fon Sira, Sira Bela continua na Fatin, luta, ba, povo Nemores, dia e futuro em Maia. Comemoração loron consulta popular badala ronu Lourenço em Lima, né? O misto agradecimento, rodicária e funam ba monumento Cabo Martinho da Silva. E a comemoração loron consulta popular nemos, Juventude Sira e posto administrativo Atolia B, município Hermera, realiza atividade Sira anessa em competição e certame, dada tali, nomos animação Sira Selutan. Santina de Jesus, Lamberto da Silva, GMN.